Enchendo! Oi, gente! Tudo bem com vocês? Eu estou aqui na cozinha. Vocês estão num lugar diferente. Então, gente, eu vou fazer aqui. Ó, peguei essa panela aqui. A tampa tá aqui. Vou fazer uma carne moída. Já é a noite, gente. Eu não sei que horas são. Deve ser 8 horas. Porque hoje eu ia enviar pra vocês o vídeo, gente. Meu Deus do céu. Hoje foi um dia muito corrido. Eu ia enviar pra vocês o vídeo. Eu fazendo... Eu mostrando minhas panelas. Ó, botei o óleo, vou colocar azeite. Ia mostrar pra vocês eu fazendo... Fazendo não, gente. Como é que se fala? Mostrando as minhas panelas. Sendo que... Eu tive que ir no centro da cidade hoje, gente. Daqui onde eu moro pro centro, de trem, é 1h15. Eu contei. Eu saí de casa, gente. Vocês estão me vendo? Eu saí de casa, era 12h. E cheguei em casa, era 5h15, não foi, Leonardo? É. 5h15 da tarde, gente. Sendo que só a viagem pra ir, a viagem pra voltar, é 1h15 de trem. Eu cheguei muito cansada e fiquei lá dentro descansando. Aí agora eu tomei um banho e vim fazer a janta. Não vou fazer uma coisa muito sofisticada, não. A gente vai comer carne moída. Aqui eu cortei, ó, cebola e tomate pra pôr na carne. Eu queria fazer um escondidinho de carne moída, mas... É, né? Boa ideia! Acho que eu vou fazer um escondidinho, mas a gente descascar as batatas. Mas não vou fazer hoje, não. Hoje eu vou fazer... Ah, vou fazer sim, gente. Olha que indecisão. Vou primeiro aí fazer, refogar a carne aqui. Vou fazer alguma coisa assim pra gente comer uma coisinha diferente. Léo ontem trabalhou. Ah, gente, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Amanhã eu vou na casa de uma youtuber. Que legal, é minha amiga. A gente tá marcando pra se ver há muito tempo, mas nunca dá, nunca dá, nunca dá. Aí dessa vez eu vou lá. Vou amanhã lá passar o dia com ela. Será que vocês vão adivinhar, gente, quem é? Será que vocês vão adivinhar? Gente, vou... Já dar uma boa refogada. Vou colocar a carne moída, ela tá congelada. Mas eu vou pôr ela assim mesmo, que ela aqui, ela vai dar uma descongelada. No próprio fogo. Eu esqueci de tirar a carne mais cedo, mas vai assim mesmo, né? Botar água, que aí ela vai... Só não vou tampar, que toda vez que eu tampo, transborda. Botei uma água assim, ó. Rapidinho ela descongela. Aí amanhã... Não vou botar sal agora não, gente. Daqui a pouco eu coloco. Vou botar o tomate para o tomate já ir pegando um gostinho e já ir amolecendo. Para ficar com sabor, né? Eu botei meio tomate e meia cebola só. Vou colocar pimentão também, gente. Eu congelo o pimentão porque senão estraga aqui em casa. Aí, ó, tá congelado, ó, tá vendo? Bem congelado. Aí eu faço uma forcinha assim, ó.
Só cuidado pra não pegar no dedo. Eu boto pouco, porque eu acho que o pimentão dá um sabor bem forte, né? Nas coisas. Ó, eu também, vocês estão vendo? Só mais um pouquinho assim, tá bom. Aqui aí eu congelo, porque aí quando eu coloco assim, fica parecendo que é pimentão novo. Sério, gente. Tudo isso eu aprendo da internet com vocês, gente. Algumas coisas a minha mãe deixa passar. Outras coisas ela não deixa passar não, gente. Deixa meio assim, ó. Porque aí não vai transbordar. Vou cortar as batatas. Sendo que tem uma mocinha aqui, gente. Vocês não reparam, não? Peguei 5 batatas, ó. Tem uma loucinha aqui do café da tarde. Eu fiz café. Aí a gente lanchou. Vou fazer um escondidinho bem pequeno. Não vou fazer muita coisa, não. Ai, gente, tô muito ansiosa. Aí amanhã eu vou lá. Aí eu fui, né, gente, lá no centro. Resolver os negócios. Gente, no trem vende cada coisa, gente. Uma coisa mais barata que a outra. Vende muita coisa no trem. Eu cheguei com uma sacolinha cheia de, tipo, biscoito, aqueles biscoitos. Deixa eu mostrar pra vocês. Que eu comprei. Ó. Esses cookies aqui, ó, da Bolduc. Sabe quanto que eu paguei no trem? R$1. R$1, gente. Aí comprei esse negócio. Comprei aquele torcida. Aquele biscoitinho, tipo um pastelzinho pequenininho. Peguei aquilo ali, gente. R$1 dentro do trem. Muito barato, acho que eu dentro do trem. Mas o que eu comprei? Comprei pele. Pele é uns biscoitinhos que tem. Não sei se vocês sabem o que eu tô falando. Peguei bastante coisa no trem, Leonardo tá me sacaneando que eu não posso. Que eu não posso andar de trem, não, gente. Eu compro tudo. Sei que no trem eu gastei uns R$15. Só em besteira, assim, que eu comprei, gente, no trem. Muito engraçado. Muito engraçado mesmo. Ó, a carne já ficou bem boa. Bem boa, ó. Ó, bem temperada. Só com tomate, cebola e pimentão. Aí o tomate deixa ele com essa corzinha, ó. Sabe? Bem prontinho aqui, ó. Eu já amassei a batata. Tá aqui. Aí o que, que eu vou fazer aqui, gente? Eu vou fazer tipo um purê. Tá aqui no fogo baixo. O que, que eu vou fazer? Eu tô sem requeijão, essas coisas assim, ó. Botei leite. Tô sem requeijão, essas coisas assim. A margarina. Eu tô sem, então eu vou fazer com o que eu tenho aqui em casa. Vou fazer tipo um purê, ó. Um pouquinho de margarina. Ó, bem pouquinho mesmo. Tá dentro desse canecão aqui. E vou pôr também um pouquinho de creme de leite. Eu não sei se tá bom de sal, porque eu coloquei sal. Eu coloquei sal na... Como é que se fala? No cozinhamento, né? Eu coloquei. Não coloquei muito, coloquei pouco. Tem um pouco de creme de leite aqui, ó. Já tava usado. O que que eu vou fazer? Eu vou abrir com a faca, ó. Mesmo. Pra aproveitar bem esse creme de leite. Ó, tem aqui o creme de leite. Já abri. Ó. Vou colocar aqui, eu acho que eu vou ter que abrir ali, porque eu quero colocar... Vou abrir mais uma caixinha.
tem aqui. Eu tô fazendo com as coisas que eu tenho em casa. Não fui. Cheguei tão cansada que eu não consegui. Aí vou mexer, gente, olha. Já tá começando a ficar do jeito que eu quero. Peguei aqui, ó. Ai, mina. Poxa, logo agora, ó. Ele é bem pequenininho. Aí eu vou começar a montar. Olha aqui o recheio. Ó, ficou bem gostoso. O que acontece? Eu ia jogar o creme de leite por cima pra dar uma gratinadinha, ficar uma delícia. Mas foi muito, ó, tá vendo? Então se eu colocar o creme de leite aqui, vai transbordar, então eu não vou colocar. Eu vou pôr no forno agora. Olha, gente, que eu comprei no trem. Comprei esses aqui, ó, salamitos da Sadia, ó. Foi R$1 cada um. Comprei dois pro Leonardo, que ele gosta. Aí dois biscoitinhos, aqueles de pastelzinho, ó, de churrasco. Dois. E quatro cookies, é porque eu já comi um. Esse aqui de 66 gramas, ó. Cada um foi R$1, gente. Eu peguei quatro, mas eu já comi um. Aí ficaram só três. Só de guloseima, gente. É mole. Só eu mesmo, ó. Tudo isso no trem. É porque não passou chocolate. Eu tava doida pra comprar aquele chocolate, mas não passou a moça do chocolate. Porque senão ia ter chocolate aqui também, mas não tem. Aí o arroz ainda tá aqui, ó, fazendo. Vou até abafar assim, ó. Aí aqui eu já tirei do forno, ó. Tá aqui, tá bem quente. Faltou só o creme de leite por cima e o queijo, mas faltou, a gente vai comer assim mesmo, né? Tem uma loucinha aqui da janta e fiz uma salada de... Cortei um pepino, né, que tinha ali na geladeira. Como não tem batata palha, a gente vai comer pepino. Vou botar daqui a pouco um azeite e um sal pra, né, pra temperar, pra gente comer. Minha comida ficou pronta. Arroz bem soltinho, ó. Delícia. Arroz, o negocinho que eu fiz e o pepino. Só faltou o queijo aqui e a maionese, não. E o creme de leite por cima. Mas tá com uma cara bem boa, gente, ó. Cara bem boa, tá bem temperadinha a carne. Ai, delícia, gente. Vou comer, ó. Delícia, gente. Gente, hoje é quarta-feira, são 8 horas da manhã e eu tô no ônibus, ó, indo pra casa da minha amiga. Gente, acabou que eu não consegui gravar mais ontem porque eu apaguei, gente. Eu jantei, deitei no sofá, dormi e o Leonardo não quis me acordar. Eu apaguei, então... Estou indo pra lá. O vídeo das panelas, eu não esqueci, tá, gente? Eu tinha separado todas as panelas, ficou tudo lá em cima da mesa. Mas eu só vou pra casa. Quando eu chegar em casa, eu vou gravar pra vocês e já mando pra vocês, tá bom? Então é isso, um grande beijo e até o próximo vídeo de dentro do ônibus, gente.